malandro é o Mário, que dá soco em tijolo e sai moeda. Está começando o podcast sobre games e outras besteirinhas a mais. Podcast do Cogumelo Marrom. Ah, começou! Primeiro programa. Podcast que vai falar mais de besteira do que de games. Vamos começar aqui esse podcast do Cogumelo Marrom. Até que enfim uma ideia minha foi pro ar, né? E hoje aqui temos, como sempre, né, os convidados aqui. Primeiro programa ia ser uma outra pessoa, mas infelizmente ela não está online. É sempre um parceiro, um camarada meu. E não será só youtubers, gamers, mas também youtubers, amigos meus vão participar também. E vão passar pela peneira do quiz mais tarde. E hoje vamos falar com ele aqui. Ele que é o Luiz Silva. Se apresente, meu querido. Ah, e aí, galera, beleza? Quem fala é o Luiz Silva. Hoje estou no podcast do Cogumelo Marrom. Certo, galera. Esse é o Luiz Silva. E aí, cara, tranquilo? Suave Não, com tudo você tranquilo. aí no mundo dos games? Ah, tudo tranquilo, entendeu? Sempre jogando, né? Que é meu hobby principal, que é jogar videogame. Desde 4 anos de idade eu tenho esse hobby. Entendeu? É uma coisa assim que faz parte da minha vida, né? Game sempre fez parte, sempre vai fazer parte, né? Entendeu? E é algo que eu acho muito bacana. Entendeu? Se tem algo assim que eu posso me distrair, que eu posso estar seguro me distraindo, é games. Pega o meu PC, os meus consoles e jogo ali e viajo, entendeu? E quais consoles que você tem? Console, certo. Eu tenho um PlayStation 2, tenho um PlayStation 3, Xbox 360 e um Wii. Eu já tive o Super Nintendo, que foi meu primeiro console. Afinado, arrependo de ter passado ele pra frente. Dois. E um PlayStation. Eu também, eu me arrependo amargamente até hoje de ter vendido meu Super. Mas é a vida, né? É o que a gente fala, quando o console tá ultrapassado, tem que vir a próxima geração, mas a gente nunca esquece aquele primeiro console que a gente compra, aquele primeiro que a gente joga, não é verdade? Jamais, a gente nunca esquece mesmo. Eu lembro que eu jogava demais ali, era o Bomberman, Super Mario World, inúmeras vezes que eu zerei aquele jogo. E detalhe, meu Super Mario World, ele não tinha bateria no cartucho, apesar do cartucho ser original, mas ele não tinha bateria. Aí pra você zerar ele completo, você tinha que jogar. E jogar 3, 4 horas seguidas, abrindo tudo do jogo. Mario World, para quem tá ouvindo esse podcast, né, que simultaneamente você pode conferir o podcast no canal do Cogumelo Marrom e você pode baixar o arquivo no meu canal de podcast, o brunofsk.podomatic.com e no meu blog. E você pode baixar também. Você confere lá no Cogumelo Marrom, no canal do YouTube, o teu gameplay do Super Mario World, né? Inesquecível, né? Fala a verdade. Demais, certamente. E pra mim tem um caso especial. Foi graças ao Super Mario World que eu conheci videogame. Foi o primeiro jogo que eu joguei na minha vida. É sério? Foi o primeiro jogo que eu joguei na minha vida. Esse foi o Foi primeiro que eu assim. joguei naquelas lan houses por hora, você lembra? Nossa, era da hora, aquelas lan houses. É fliperama, né? Nossa, é muito da hora. Aquele Mario tempo World, que igual tu um falou, real tá? era dinheiro, né? Isso, entendeu? E assim, é um caso especial, Mario World, igual eu falei, foi o primeiro jogo que eu joguei na minha vida. Assim, se bem eu já peguei no final da geração do Super Nintendo, né? Eu ganhei meu Super Nintendo quando eu tinha 4 anos, foi em 96. Aí desde então eu conheci videogame graças a Super Mario World. Então, se eu tenho que dizer que um dos melhores jogos que eu já joguei até hoje, se não o melhor, é Mario, cara. Acho que não só de mim, mas de toda a galera que joga. Eu fico até com pena a galera que fala, ah, odeio a Nintendo, cara, mas a maioria desse povo que fala que odeia a Nintendo por causa Fanboy da desses novos consoles. Sony, fanboy da Sony. Entendeu? Esses fanboys da Sony, fanboys da Microsoft, esquecem da essência, entendeu? Essência que é o quê? No meu caso, Super Nintendo, mas tem galera que vem do Nintendinho, entendeu? Tem galera que vem do Nintendo 64. E esquecem da essência, eles só pensam no atual, gráficos, gráficos. Cara, gráfico não é tudo, entendeu?
E a grande prova que gráfico não é tudo é justamente os jogos clássicos, os jogos dos consoles antigos. Verdade. Então, cara, aí o que você acha aí do... na verdade, eu ia te perguntar, quais os estilos que você mais gosta atualmente? Estilos de jogos? Isso. Fala. Ah, o meu foco, o meu principal é jogos de corrida. Eu sempre gostei de jogos de corrida. Também eu gosto muito de jogos de aventura, ação e aventura. Também gosto de jogar FPS, não é muito a minha praia, porque eu sou muito ruim em jogos de FPS. Dois. Eu sou muito ruim mesmo, entendeu? Vou ver quem mais. RPG, alguns, bem poucos mesmo. Não curto muito jogos de RPG. Estratégia, tô fora. Né? Final Fantasy da vida? Ah, Final Fantasy eu gosto. Tem uns Final Fantasy que são bem legais. Por exemplo, Final Fantasy X mesmo. Nossa, o jogo é lindo. Um dos primeiros jogos do PlayStation 2. Nosso jogo é lindo. Muito lindo mesmo. Entendeu? E assim, jogos de estratégia, não gosto. Eu tô fora disso. Também jogos de esportes. Eu jogo... De vez em quando eu jogo um NBA, entendeu? Na casa de alguns amigos meus que gostam de basquete. Jogo muito Pro Evolution Soccer, entendeu? Se bem não é meu foco principal, mas eu jogo bastante, tanto online quanto com meus amigos. Sim, eu sou bem eclético quanto à questão de jogos. Eu só não gosto muito, minha praia não é muito esses jogos de card game, né? E estratégia em tempo real. E no seu canal, você posta mais vídeos de quê? De gameplay, de unboxing, o que que tem lá? Isso, atualmente meu canal, a grande variedade dele atualmente é mais vídeos de unboxing. Eu faço compras de jogos em lojas internacionais. E o porquê que eu faço o unboxing deles? Porque o que que eu considero? Eu considero que é o seguinte, você paga barato por um jogo... Eu acho interessante você fazer unboxing, que é uma forma de prêmio, entendeu? É uma forma de você ter adquirido um prêmio. E também é interessante o unboxing de compras em lojas internacionais, porque ao mesmo tempo que você está ganhando seu prêmio, você está incentivando a galera, você está ajudando a galera a comprar jogos com preço mais barato lá fora, entendeu? Todo mundo sabe que hoje em dia, lançamentos aqui no Brasil... é 180, 200 reais, entendeu? Ou seja, nem todo mundo, até mesmo assim, quem tem condições, não dá um preço alto desse num jogo, entendeu? Então, eu acho interessante essa pegada assim, de importações, de unboxings, de jogos de lojas de internacionais, que ao mesmo tempo você vai ajudando a galera, entendeu? E também eu considero uma meio que uma forma de protesto contra esses altos impostos do governo. Então o meu foco mais mesmo é unboxings, por enquanto. Futuramente eu penso bombar o meu canal com algumas gameplays, eu tenho até um projeto aqui de gameplays, eu também tenho um outro projeto que eu quero fazer por fora, mas ainda estou trabalhando nele, entendeu? E por hora é isso mesmo. Então a gente pode esperar mais novidades no seu canal então. Isso, justamente, em breve, eu não vou dar a maior brevidade possível. Até que eu tô fazendo um certo planejamento. Também aquela conciliação de tempo também, né? Eu não fico só em YouTube. Eu tenho vida, né? Eu tenho obrigações de trabalho. Eu tenho obrigações de estudo. Eu mesmo estudo para concursos públicos, entendeu? Então, assim, não é o tempo todo que eu tenho que direcionar ao YouTube. Tanto é que isso é um caráter secundário. Um caráter de hobby, entendeu? Pra mim, o que importa é, lógico, trabalho, estudo em primeiro lugar. Entendi. Então, cara, e também deixar um recado pra quem não sabe, nós aqui participamos da live do Gamer to Gamer, lá do canal do Alexandre Mu. E a gente fala sobre tudo isso, sobre jogos, importação. Então vocês não deixem de perder a live, ela rola todo sábado, 10 da noite. Você que não vai pra balada pode assistir a gente lá. Vem pra balada da Hangout. Baladinha do Hangout, hein, de gamers. Ou baladinha da live, né? Que agora tem lá a live stream, né? Agora estamos bombando lá. Mas e aí, cara, o que você acha aí dos novos consoles aí? Tem o Nvidia Shield aí na parte dos portáteis, o novo Xbox, o Orbis. O que você acha? O que você espera aí, irmão? Uma breve descrição sua. O que você espera dos próximos jogos aí? Certo. Consoles. Então,
Vou comentar primeiro, né, dos gadgets, né? Eu considero gadgets, que são mais que uma, assim, uma transmissão, né, do que se passa no PC, que é o caso do Nvidia Shield e o Steam Box, né, que foi anunciado. Sim, eu acho uma proposta interessante, mas o problema é o seguinte, porque eu não vou dizer que vá vingar, até porque eles são os hardwares de acesso remoto. Então, assim, eu acho bacana pela portabilidade, por essa questão e tudo, mas, assim, eu acho assim, que isso não vai substituir o PC. Eu ainda prefiro jogar no PC mesmo, com controle na frente do PC. Entendeu? Agora, sobre os novos consoles de mesa. Eu não estou com pressa que saiam novos consoles, no que é o caso do PlayStation 4, ou se for mesmo PlayStation 4, que tem um codinome Orbis, né, que todo mundo tá falando, e o novo Xbox, eu não vou chamar de 720, entendeu? Que eu não acho legal esse nome. É Durango. Isso, tem o codinome Durango. Parece nome de cachorro, né? Ô Durango, vem. Justamente, entendeu? Orbis também, cara. Pode colocar o nome do cachorro no Orbis também. Assim, então, essa geração que se iniciou no Nintendo Wii, por mais que a galera negue, mas se iniciou no Nintendo Wii U, apesar porque, igual eu falei anteriormente, a galera só pensa gráfico, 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 mas um console não é só feito de gráfico, ele é feito de jogabilidade, inovação, e a Nintendo fez uma inovação bem bacana com esse novo console, entendeu? E assim, o que eu espero dos novos consoles, assim, eu espero o seguinte, espero que eles visem essa questão de acessibilidade, inovação, entendeu? E uma coisa que eu digo é o seguinte, eu não espero os novos consoles até pelo seguinte fato, se eles lançarem esses novos consoles agora, vai ser meio que um tiro no pé. Por quê? Porque o custo de produção do console é altíssimo. Então, vocês estão vendo aí, as empresas estão quebrando, cortando gastos, demitindo funcionários. Então, eu acho que... E também a tecnologia superior à atual, que é o Full HD, ela ainda está em testes. Ou seja, que é a Ultra HD, padrão 4K, ela ainda está sendo trabalhada, ainda está sendo testada. Então, e outra coisa também... Que tem jogos ainda que estão rodando a 720p, né? Ainda não tem o máximo de qualidade de imagem. Isso. Ainda, né? E os consoles atuais, eles têm potencial para rodar jogos em Full HD. E eu digo isso porque esses jogos que estão saindo agora, eu vou ter como base o PlayStation 3, então, eles estão saindo com a resolução Full HD. Eu tenho como exemplo o Dead Space 3 e o Crysis 3. Pela demonstração e beta, respectivamente, eles estão em Full HD. Isso é muito interessante, entendeu? Ou seja, é aquilo que eu acabei de dizer. Os consoles atuais, eles têm capacidade. Eu não vejo a necessidade de ter novos consoles, nova geração. Eu falo aquela coisa, cara, se vocês querem gráficos, comprem um PC e sejam felizes, entendeu? Isso que é... E como eu falei da TV 4K, uma TV 4K, em média, está custando R$60 mil. Beleza, eles fazem a produção desse console... Beleza, a galera compra o console, mas para você aproveitar todo o potencial dele, você tem que adquirir uma TV 4K. Agora eu pergunto, quem é que vai ter R$60 mil para dar uma TV 4K? Mais 5 mil do próximo console, né? Mas ou aí, mais do que isso, né? É, mas aí é para... Jamais eu penso assim, se você tem uma TV 4K, você vai ver a novela em 4K. Você vai ver o da Atena em 4K, entendeu? Então não... Então não vai dar, entendeu? Bom, e pra encerrar a nossa entrevista aqui, sim. Quer participar do quiz do Cogumelo Marrom? Ah, eu aceito, vamos encarar aí. 4 perguntinhas. Top, que não, vamos que pra podem, dentro. Que podem ajudar o seu canal, hein? Beleza. Quer participar? Bora, sim. Top, que não, vamos cair pra dentro. Então vamos lá. Prepare o seu cérebro. A partir de agora, você vai começar a jogar o quiz Cogumelo Marrom. Cada perguntinha tem um prêmio. E esse prêmio pode variar de uma moedinha do Mario até... Você vai ver no final, então. Então vamos à primeira pergunta. Pergunta 1. Valendo uma moedinha do Mario. Primeira pergunta é...
Metroid e Zelda são os nomes dos personagens principais desses jogos? Tempo. Não. Não. Não? Não. Posso falar quais são os nomes respectivos? Pode. Ou não precisa? Tá, do jogo Metroid, o personagem principal é Samus Aran. E do Legend of Zelda, o personagem principal é o Link. Será que você acertou? Vamos ver se você acertou. Vamos ver. Acertou! Já ganhou a moedinha do Mario, hein? Vamos então à segunda pergunta. Vamos lá. Pergunta 2. Valendo um joinha no seu último vídeo. Pergunta 2 é: nos jogos do Mario, o que o cogumelo verde faz? É. Uma vida. Você ganha uma vida. Será a mesma? Isso, sem dúvida. Será que é uma vida mesmo? Vamos ver se tá certo. Vamos ver. Certa resposta. Sabe tudo de games, cara. Tá louco. Vamos então à pergunta 3. Valendo o favorito do seu último vídeo. Pergunta 3 é... O jogo Resident Evil 0 era exclusivo do GameCube? Não necessariamente exclusivo, porque teve um relançamento para o Nintendo Wii. Mas eu digo que ele é exclusivo da Nintendo. Então acertou! Meu, obrigado. Bom, galera, essa foi a primeira edição do podcast do Cogumelo Marrom. Pequena travadinha aqui no final, né? Epic fail. Epic fail, né? Sim. Bom, mas deixa aí no... nas cutscenes aí, certo? Então, galera, você que está assistindo pelo YouTube, joinha, favorite, compartilha, inscreva-se. E você que está ouvindo no meu canal de podcast ou no blog, comente, compartilhe com a galera. Então, Luiz, quero, já que você acertou todas as perguntas, ganhou todos os prêmios. Olha que beleza, hein? Ah. Em breve estarei passando no seu canal, dando aquela forcinha. Eu quero que você agora... Faça aí o merchan do seu canal aí para as pessoas conhecerem o canal do Luiz Silva. Ah, então galera, beleza. Então, vou fazer aqui o merchan do meu canal. Luiz Silva, né? Eu, LFDJS Gamer. LFDJS são minhas iniciais, mas minha galera me conhece mais como Luiz Silva. Lá tem alguns vídeos de unboxings, né? Por enquanto eu tô parado o canal por conta de obrigações pessoais, como eu falei, obrigações de trabalho, obrigações de estudo, mas... aos poucos eu vou bombando o canal, agora que eu prometi agora algumas gameplays. Então dá uma passada lá, youtube.com/user/LFDJS. Confiram lá, galera. É isso aí. Esse é o podcast do Cogumelo Marrom, primeira edição. Na próxima edição, quem será, hein? Vamos ver, galera. Quem entrar aqui no Skype, capto pelo colarinho. E vai encarar aqui o quiz, as entrevistas e tudo mais, certo? E também quem entrar lá no canal do Luiz Silva, gostar, joinha, favorito, compartilhe com todo mundo lá, inscreva-se no canal e até o próximo programa, não sei quando, mas vamos ver. E acabou o podcast.